Hoje é dia de tirar embrião da destaque do Aras hoje aí. No galera, olha que pulina, velho. Olha isso, velho. Nós vamos achar uma égua top pra nós usar de receptora. Nós vamos escolher, pegar um embrião e botar nela. Então, como é que vocês estão? Eu tô tão demais! Eu sou o Pepe Figueiredo e o vídeo de hoje... Tá muito top! Hoje é dia de tirar embrião da destaque do Aras hoje aí. Uai, mas pensando aqui assim, não tem receptora pra ela, como é que nós vamos arrumar? Seguinte, galerinha, estamos aqui com a nossa doadora de embrião, uma égua que vem sendo um destaque aí. Uma égua que eu postei esse dia no Instagram, eu recebi, o cara falou assim comigo, falou assim, ó, não pede 50 mil não, que você vai ficar sem essa égua. Tá doido, menino? Vai ficar sem essa égua. Eu gosto desse cara aí. Você entendeu? Ela vem pareada com a minha. Assim. Aí, você vai me falar assim, ô Pepe, por que isso? Você vai pedir o gato pra colocar o vídeo aí, dela andando aí, pra a turma ver. E é o seguinte, galerinha, o que aconteceu? A gente não tem receptor para essa égua. O que vai acontecer? Quem tem amigo tem tudo na vida. Tem um amigo meu que tem um Aras aqui perto, de Campolina. Ele vai me emprestar uma receptora para eu pôr esse embrião, que se Deus quiser vai dar esse embrião aí para nós hoje. Entendeu? Doutor João atende lá também, chama a Aras das Plumas. Vocês já viram, a gente vai aproveitar, vai lá, vai gravar tudo para vocês. E ainda vai gravar com os animais deles lá, que tem umas éguas top Campolina lá, machadeira, velho. Hoje nós vamos montar nelas lá. Aí é filé dela. Só que antes de começar esse vídeo maravilhoso, você da sua casa já arrebenta o botão de se inscrever. Deixa o link no sininho e arrasta tudo pro comentário. Bom demais, Tutão. Você vai lá com nós no negócio? Não posso, não. Por quê? Por quê? Não. Ela não quis deixar, eu sei lá. É. Pode falar a verdade. Não, é isso. Vamos lá, galera, te abraça, galera. Não é isso, não. Ah, tu já agora tem uma pergunta séria. Não, essa égua Galilé já entrou em carretinha aqui em casa? Você tá lembrado aí na sua cabeça não, aí? Não, nunca. Só se eu não tava em casa, você colocou, mas que eu saiba, não. Que você saiba, não? Não. Então, você acha importante a gente testar isso aí antes de sair? Porque senão na hora dá uma confusão. É verdade. É isso aí? É verdade. Eu vou mandar um salve aí pro Zad. Quem? Zad. Por que que é o Zad? Ele teve aqui, aquele rapazinho teve aqui, gente boa demais. Ah, o menino, Zaad, que chama? Zaad. O salve fica pra ele aí. Manda um salve pra ele. E o fã que quiser um salve vai fazer o quê? Deixar onde? Deixar no sininho, pé dos comentários, que nós vamos escrever tudo pé do like lá. Fechamento, então. Manda um salve pra um fã aí hoje. Salve pra Vitor. Pra Vitor? Pra Vitor. Eu vou mandar pra um cara que eu gostei, não sei se é cara, se é menina. Criou um UFC que chama FC do Geraldinho. FC do Geraldinho? Não, para com isso. Você tá sabendo que a B passou batom ontem? Eu vi um batom ali hoje, ele coloquei dentro do armário. Passou batom hoje. Passei não. Ô gato, põe a abelha de batom. Eu não vou nada, porque eu não passei, eu me recusei. Não, mas teve uma passadinha. Pede, ô gato, põe. Não teve passada não. Põe não, gato. Não, você passou, não, mas tem um batom ali, tem. Foi tá dentro do armário. Foi ele que passou, foi ele. Você não viu a água cheia de Ô Tuti, você viu o vídeo daquele Leandro que eu fiz esses dias? Eu vi lá nos stories, vi lá agora que foi almoçar, menino. O que você achou? Do céu. É bom, mano. Tem o creme? Ela, se somar ali ela com o rei dos poeirões, você acha que sai o que na vida esse? Você tá doido, não tem nem comentário, não. É, porque pelo que eu já vi, a produção dele com a minha porta, olha que trem. Não, mas ele cruzou sua porta, não? Não. Nasceu lá que tem chique lá. Agora, outra coisa, ele deu uma falhada aí, né? Que falhada? Você é doido que ele não falha, não? Não, falhou. Filho? Falhou como? Porque a porta do AB não é muito boa, né, Pepe? Ô, rapaz! Pepe, gravou ela aí hoje! Gravou ela, Marcelo! Solta, rapaz! Solta! Calma aí, vou pegar. Não, Bê, que é isso? Não, não pega, que é isso? Não, lá. Ô, Bê, não, isso aí eu falei assim, pra fazer raiva nele, mas a porra dele é boa mesmo. Não pode falar muito, porque senão ele fica gavando demais e morre, Bê, não dorme, não. Fica o quê? Ele fica se gavando, fica doido aí, ó. O quê? Gavando. Gravando? Não, gavando a porra que dele. O que é gravar? O que é gravando? Gravar, fica falando bem dela demais.
Então tem esse que é a gíria aí dos mais antigos. Dos mais antigos, é. E hoje vocês apareceram com um aí também. Eu até esqueci como é que é o negócio. Nós estamos... Qual que é a gíria? Nós estamos lobo. Nós estamos como é que é? Hoje apareceu no dia de manhã. A gente para de falar, não. Eu não sei o que é, não. Não, sabe. Senhor. Nós malou. Ah, é. Nós malou. Ah, esse aqui é de jogo. Nós malou. Até comigo. Porque se essa fosse boa, bonita, Pepe deixava na lanchonete pra todo mundo ver ela, igual deixa a minha. A sua, coitada, fica surta pra lá, ó. Tá mamando, rapaz. Tá mamando, não dá pra ficar com ela dentro da lanchonete, não. Sabe não ali. Diz o abelha que a porra é muito boa. Na cabeça dele, assim, que ele entende isso, né? E que ela tem uma genética diferenciada. Ah, é. Qual que é a genética dela? Tem sangue duel. Só a porra tem sangue duel. Não tem, a minha tem. Tem, a filha do baixador. A dele é filha do baixador, igual assim. Como é que é o negócio do duel? Porque o embaixador é filho do E. Que o E... Do E. Ô, velho, você tá falando... Toda do hora, Ecos. Parece que você tá com um ovo na boca. Da cruz credal. Fala direito devagar, moço. Embaixador é filho do E. É. Hércules. Hércules. Quer ir? O Hércules é filho do Belete. Que o Belete é filho do Haiti. De quem? Do Haiti. Haiti? É caxambuense lá. Que o Haiti é pai do elfo. Que aí chega no sangue dela aí. Entendi. Que acaba. Aí, se falar mais uma coisa. Olha aí, aqui, rapaz. Olha. Isso aqui é de patrão, rapaz. Isso aqui é de outro mundo. Então é o seguinte, deixa eu te falar o seguinte. Você vai dar uma rodadinha. Você vai dar uma puxadinha nela aqui agora pra mostrar a turma. Você já tem o creme da marcha mesmo. Tem o creme da marcha. Se não der o creme da marcha aqui, vai ter problema. Nós vamos desentender nós dois. Ela deu o creme da marcha. E depois, seguinte. Nós vamos lá botar a Galileia dentro da carretinha que nós temos que lá tirar o embrião. E você tá... Tá me atrasando. Põe essa porra de bandar. Filmou aí? Você não filmou? Olha, velho, quando a potra é boa, ela não marchou na reta aqui, não. Ela marchou fazendo curva. Quando um animal desse não desequilibra, dá marcha, fica na curva assim, você pode saber que é nível extraordinário. Nível elfo mesmo, que é o de sangue dela. É. Entendi. Você viu aí na curva. Ela é top. Então dá mais uma puxada nela lá. Repare que é um aéreo. Parou! Acabou! Não fala mais nada! Ô, puta, você é boa, menina! Não! Ah, ela não tem jeito, cara, não! O que, que você vai ter que fazer na tua live? Não, vai ser top, hein? Dá uma olhadinha aí como é que estão ali, ó. Ó, estão sentados na tampa ali, achando que tá beleza. Aqui, vida. Eu vou começar a dar ré, meter o pé no freio. Então vai. Estou de ruim, como é isso? Caiu todo mundo! Força, abelha! Não dá pra lá pra trás. Caminholete. Força, abelha! Força, meu abelha! Força! Ah, não. Ok. Eu falei com você pra limpar o trem, velho. Pô, abelha, o que eu falei com você? Oi, Pio, eu falei pra abelha limpar essa carretinha, falou comigo que ia limpar. A culpa é dela, minha. Ele não combinou nada comigo. Não. Se vê, é salafrado. Não falou nada comigo. Não, não quero saber, moço. É o seguinte. Olha aí, olha. Você tenta sujar até hoje. Nossa, tem quantos de... Depois tem que trocar o fundo disso aqui tudo. Você sabe onde vai sair o dinheiro, né? Até um suco jogado. Você não limpou essa carretinha, não, Abel? Você falou assim, não, vamos pegar e limpar essa carretinha, não. Vamos mexer com o pior, não. Não dá pra mexer. Você falou que não, deixa de... Não, falei isso não. Falou sim. Com minha cabeça safado, rapaz. Não quer saber, não. Falou. Só limpa aí, pelo amor de Deus. Minha cabeça. Falou. Pô, minha ego luxo daquele ali, não tem feio assim. Ô, Lude, olha a situação disso aqui. Deu mofo, rapaz. Deu mofo. Deu mofo. Tá dando bicho aqui. Não, tem caixinha de suco aqui, ó. Ai, aqui é suco. Quem que largou a caixinha de suco? É a beira, que tá de suco, é a beira. Isso aí é a beira. Só aí eu sei, Abel. Olha o Lude. Você tá bebendo aquele dia que foi parar, não, eu não. Você tá bebendo suco. Ali, vai juntar os dois e vai limpar a carretinha. Resolve os dois. Você não vai virar as costas. Eu vou resolver, vou pegar essa rabinha pra mim. Pega a vassoura ali, ué. Você vai limpar com a mão lá? Você como é que faz que ele tá aí, vira as costas e vai embora. Vassoura não tem de boa, tem que ser inchada, rapaz. Vou pôr a boca da abelha lá pra rapar aquele trem. Bom rosto. Coitado. Ó, quero dizer a vocês que tem dois tipos de animal, de égua. Tem a égua do rico e a égua do pobre. Égua de rico. Então eles têm assim, ó, brincando. Puxou, subiu. Agora, do pobre... Nossa, só na maquetada.
confere isso aí, Abi. É pior que a verdade. Não é, Abi? É verdade. E Galileia se encaixa com o padrão, hein? Não, ainda tem que descobrir hoje, hein? Dá pra descobrir? Galileia vai entrar pra isso. Ninguém trabalha nessa fazenda aqui, não, gente? Oh, ninguém trabalha nessa fazenda aqui, não. Olha só, tem dar um mofo no chão. Olha, você tem que catar com a boca. Deixa eu te falar, só pra te lembrar um negócio aqui, Tutão. Dia 10 de março é o dia que sua poda faz 5 meses. Nós vamos deixar a poda ela pra cima, né? Não, vai levar pro saco. Tem paz demais ali, o mano. O cara quer que eu dou a cobertura do cavalo, trata da potra. E você quer amassar pra você também? Mas massa, eu pago o Sernão amassar, eu amanso. Você tem paz pra sumir de vista ali agora, você viu lá, menino? Tem. Eu montei em bailarina, que você fez eu montei em bailarina hoje. Eu não parava de andar caçando essas éguas, não, hein? Deixa eu te perguntar um negócio. É o piquete? É o piquete que você fez lá. É o tamanho da... Quanto dá-se mais ou menos? É o tamanho da carretinha? Não, ele é maior um bocado. Ele é maior e eu joguei a semente lá. Joguei semente ruim, semente boa. Tá tudo lá plantado. Tá grandinho, já tá assim. Tá assim, ó. Galera, tá grandinho. Bora embarcar a gatona. Ó, primeira vez, ó. Cheirou. Tá bonita, né, gente? Olha, bem, assim que ela entrar, você fecha, hein? Claro, né? Vacila não, hein, velho? Vamos ver se tá pra uma parte. Você aguenta fechar sozinha, Zé? Ah, sai fora. Respeita, respeita uma égua! Respeita uma égua! Atute! Nem me ferrou, não? Chega lá pra frente aí, velho. Ô, Lu. Tá vindo, Lu? Eu falei com você, negócio de égua de pobre e a égua de rico. Acontece isso aí. Nossa senhora, abeia. Não, eu pensei que era a égua. Rincha, rincha. Respeita a minha égua. Rincha, cavalo. Ficou mais capão, né? Abel, você podia me liberar ali, abrir, porque não vai ter como. Não vai ter como pular, não. A égua de pobre e a égua de rico. Aí, viu? Ela é o quê? Égua de rico, hein? Não. Não, não, eu vou te falar que ela é uma égua comportada. Diferente. Não, diferente. Que ela é diferente até nisso. Você sabe a égua, ela é acostumada a andar com isso. Você sabe por que ela tá assim? Eu tô morrendo. Você sabe? Será que aquela brisa minha, tenta pôr ela aí, que foi minha. Ela nunca entrou nesse jeito, que ela arrumar. Foi sua, né? Ela virou uma bagunça. Foi sua. Foi minha. Agora, você sabe por que ela tá assim? Você querendo uma poeira pra puxar uma faixa. É, meu, tá mesmo. Nossa. Não, e outra coisinha, meu cavalo puxou um carro do meio do buraco. Não aguento mais isso, não. Vamos embora. Não aguento mais isso. Não, não, para com esse carro. Que lá, Jotão, 3, pega. Vocês terminam de soltar a tropa aí pra nós? Uai, termina? Nós vamos ter que ir lá, o doutor junto tá esperando, rapaz. Vou falar com o Zezinho pra ajudar você a soltar. Um abraço pra você, manda um abraço pra patroa. Próxima vez você pede ela pra deixar assim. Não, eu não é isso. Fala com ela que só tem cavalo, lá não tem mulher. Nem desmantelo, não. É um negócio de mulher. A mulher do tio da tua tia é por causa disso aqui, ó. É por causa disso aqui. Ô, gato! Põe o dia do desmantelo aí. Rebeu! Tute, cuidado! É, só palhaço na roça. Nossa senhora! Tute! Mas e o cavalo? Tá olentado! Olentário! Esquenta a cabeça lá! Cabeça com o quê? Chujou! Sujou! Chujou! Esquenteu o cabelo! Pau quebrando e o mundo estralando. Assim que você pia um doido achando que tá de caminhonete. Dando um cavalinho de pau até de chaleiro. Era isso. Dança, que você sabe. Quer que eu venha me ajudar aqui? Vou pedir pra chamar ela. Vem aqui não, vocês vão pro lado lá. Falou. Falou. Boa sorte lá. Tamo juntos. Ai, eu... Chegou aqui no Aras agora. Alô, Aras das Flores. Tem uma abelha aí na frente, esse passarinho. Passarinho? É ganso, velho. Nossa, borra. Borra. Pega o celular na mão da Bia, que não está gravando. Me dá esse telefone aqui. Grava dentro. Grava a boniteza, que eu não sei o que vocês têm. Grava a boniteza. Deixa eu gravar então, peraí. Ui, olha o bigodinho, bigodinho. Bora, galera. Devagarzinho, tá? Filma aí, Luz. Aí, treina. Só filmar aqui. Ele ia pisar pra cá. Filmar, firmar ele, é muita coisa. Bora. No galera, olha que pulina, velho. Olha isso, velho. Ah, não. E olha isso aqui, parece até outra ainda, tá? Aí, topa.
Legal, hein, tropa? Olha, oh, olha esse capulina aqui. Pega uma. Eles são grandes. Olha. São grandes. Olha aquele, olha, comparado com aquele. Aí, galera, estamos aqui no Aras, ó. Essa daqui é preciosa, a tal da Jandaia. Já dei uma voltinha nela aqui. Vamos ver já. Boa de marcha picada, tá? A cavalada aí. Esse tem um grão bonito aqui, rapaz. Um grão preto. Ah, acho que eu conheço esse aqui também. Acho que é a Fiorella. Esqueci qual que é o nome. Ih, aqui seba, Diego. Essa pampa aqui é a Fiorella? Como é o nome disso aqui? Sabe não? Agora aqui tá o garanhão. Eita, hein? Esqueça tudo, olha. Olha esse cavalo, gente. É cavalo bonito, tá? Esse aqui eu tenho xodózinho dele. Faça, faça. Olha. Eita, hein? Ele parece um freezer. Vou pedir pra montar nele hoje. Eles vão deixar? Quero ver todo mundo se inscrevendo, porque tem muita gente assistindo o vídeo que não tá inscrito no canal. Vocês estão vacilando, hein? É bem, tô botando se inscrever aí, meu parceiro, por favor. As pompas campolina aí, ó. Ah, isso aí é boa. Já montou nela? Você já montou nela? Você teve isso? Você montou nela? Eu vi, montei no bicho, mas acho que não montei, cheguei a montar não. Nela não? Não. Não? Mal, maltratada, né? É, foi. Tá fininha, né? Bicho, os bichos mais grosso. Yeah, manda um salve aí pro Rodrigo do Ar das Pumas aí, que tá salve salvando pro Rodrigo de hoje aí. E pro Dr. Que... Mauro também. É pro Dr. Mauro aí, tamo junto aí. Muito obrigado pela salvação. A galera já tá ali, fio 30 aqui. Vamos embora. A gente tá lavando aqui. Com qualidade e menor preço, passe na Sara Modas, Rua João Pinheiro, 183. Mais informações: 319-8471-8640. Na Sara Modas, você vai encontrar. Agora é a hora mais tensa da parada. O Dr. João leva o embrião lá dentro pra ver se acha. Porque ele é pequenininho demais, ele é D7. E a gente fica aqui aguardando. É quando tá aí. Coração batendo forte. Vamos ali conversar com o doutor. Você tá com cara muito fechada, velho. Ah, não, sorriu. O que foi? Tá aqui, o embriãozinho tá aqui. Mentira, tá vendo? Que neném. Ah, trem. Ah, tá lisa. Ô, gato. Nossa. Pede aí. Nome. Obrigado. Mais. Ô, meu Deus, muito obrigado, Jesus. Muito obrigado por esse presente de hoje. Nossa. Agradecer demais o pessoal do Aras das Plumas. Fortaleceu demais. E é o seguinte, bem. Nós vamos ter que escolher uma receptorinha aqui. Escolhe ainda, mano. Tem muito bicho, muito cavalo surto pra lá, pra cá. Tem um pra cá, um pra lá. Esse tem um mundo de égua aí. Tem. Nós vamos achar uma égua top pra nós usar de receptora. Nós vamos escolher, pegar um embrião e botar nela. Entendeu? Você vai me ajudar a escolher. Campolina ou Mangalarga? Você acha que nós devíamos arrumar um Campolina ou um Mangalarga? Isso é legal, um Campolina. Uma Campolina? Imagina, isso é legal. Campolina. Será que nós já levamos ela hoje, já? Embora? Vou esperar confirmar. Uau, esse embrião. Legal, qual que é a sua ideia na sua cabeça, assim, que tinha que fazer? Ideia, né? Que eu sou um cara hoje que na raça é uma referência, né? Ai, eu não... E todo mundo aí vem vendo você como revelar. Para com isso, rapaz. Todo mundo... Olha, rapaz, que besteira. Todo mundo vem vendo você como revelação. Paulinho mandou um abraço pra você. Bacana. O Cleiton Alvim mandou pra você. Quem mais que você chamou um abraço que você pediu? O Ganso. O Ganso também mandou. Aí, tamo junto aí. Mandar um salve pra essa galera aí que é referência. Tá vendo você hoje aí como um menino que vem despontando aí na raça aí, entendeu? E você é um cara que no futuro você vai poder, quem sabe aí, né? Se o dono do Aras permitir, apresentar umas éguas top igual essa aí na pista aí, né? Demais da conta. Então... Sua opinião, nós devíamos levar de uma vez ou não? Ô, Rafa. Aí... Esse é top, nós arrumamos uma receptorinha pampa, já pensou? É mesmo, uma né? Pampinha, uma receptorinha pampinha? Pampa. Pra compor, vai ficar bonito. Vai ficar bonito, uma pampa Campolina. Campolina. E você, Lúcio? Campolina, eu acho top. Olha ali, velho, a grossura do cavalo. Olha a grossura. Esse é grande, né? O Hélio tá, oi. Tá onde? Eu mostrei que... lá pra tu, você não viu, ai, não? Não, fica mais. Você quer passar a perna nele? Hulk, toda hora. Eu cago. Vamos lá pra você pedir o Flávio. Ô Flávio. Pede ele assim, deixa nós passar a perna nos Campolinos. Pega a turma pra comentar aí. Ô, turma. Fala só, turma. Ô, tropa. Comenta aí, não vai. Comenta pra gente se vocês acham que deve passar. A perna no Eros, tem a Jandaia também, Jandaia é top. Aí tem a, aí tem o CDzinho do de skin, né? O hardware tem. Da marcha.
Será que vai rolar? Será que não vai? Acho que eles foram buscar a receptorinha. Se colocar, ó. Eles foram buscar a receptorinha. E eu tô achando que ela é pampa, B. É? Olha ali, animal, ué. Nossa, só nós é rabudo, hein? Rapaz. Você é rabuda, velho? Cruz credão. Ai, não, velho. Aí, guarda Campolina, vê. Será que é essa aqui que vai ser a nossa receptora? Vai, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Será que essa aqui que vai ser a nossa receptora? Não. Tá gorda, hein? Tá, não tá? Essa aqui não é não, que essa aqui tem mais cara de Campolina. Não sei, né? Às vezes é ela, né? Não sei, é. Tá recuado aí, moço. Qual que você escolhe, Abê? Sou boa, né? Qual que você escolhe? Não, é isso. Hein? Hein? Pampinha arrumada. Essa de cá, né? Eu tô achando que essa água aqui é Campolina. Campolina. Ela também é cara de Campolina, né? Égua, trabalha nós, gente. Tão bom coisar você, do nada. Bora dar uma embarcada agora, que nós voltar pra casa. Opa, ah, não deu. A primeira vez ela foi de boa, agora vai ficar, né? Não, só pra... Top. Fecha. Faz do lado de cá, velho. Pronto. Embarcou-se. Seguinte, família. Se der tudo certo, a gente vai comprar essa receptora aí. Não mostrei pra vocês, mas a gente vai trazer isso em breve no canal. Só você acompanhar, se inscrever, tá bom? Vídeos aqui todos os dias, 11 e 15. Estão tentando manter a rotina de todo dia de novo. E, ó, lembrando que eu estou fazendo, já o sorteio de uma cela pra vocês. Primeiro link da descrição, primeiro link do comentário fixado. É só você correr lá e fazer o pré-save da minha nova música, Mandar Beijinho. Você vai concorrer a uma cela novinha de graça, tá? É só fazer o pré-save e entrar na lista. Tamo junto. Rebenta, botão.